Fala galera, aqui é o Frog Gamer trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje eu vou estar trazendo a apresentação de outra série. Assim, só um avisinho sobre ela. Eu vou fazer ela bem pouquinho porque eu já vi que não tem skit marker nesse aplicativo. E com isso vai ser muito difícil de fazer. Então, qual vai ser o nome dela? Vai se chamar Frog Gamer no Frogverso. Bom, esse carinha de verde aí sou eu. Esse carinha aqui, lá no filme, não é um spoiler isso. Na verdade, eu vi no trailer, eu nem assisti o filme ainda. Tem um cara chamado Miles Morales. Eu já conheci ele antes de sair o trailer, os trailers. Ó. Então, o segundo, um outro personagem, eu acho, porque eu não tô acompanhando muitos trailers. Eu vi que tem um cara meio gordo, que... Pelo que eu tô lembrado, o nome dele é Rei do Crime. Então, já a minha versão dele é esse carinha aqui. O nome dele é Rei do Caos. Bom, tá no trailer também uma menininha chamada Spider-Gwen, né? Gwen Stacy, eu acho o nome. É, Gwen Stacy. Tá aqui. Então, mas como é que o nome é esse aqui? Esse aqui é o Frog Morales. Ele tá com essa animação de correr porque eu já fiz uma cena já do trailer. E cadê o do recordando? Tá aqui. Então, daí é porque eu já fiz uma cena e ele tá correndo. Eu não vou fazer igual o trailer original, vou fazer... Vai ficar um pouquinho parecido, não, um pouquinho não. Eu não sei, pessoal, não sei. Acho que vai ficar 100% igual, mas eu só vou fazer tipo uma narrativa igual. Eu não sei explicar direito. Daí, eu nomeei esse aqui de Frog Morales, Frog Gamer, Rei do Caos... E Gwen Frog. Acho que é Gwen Frog. É, Gwen Frog. Então, é só isso, pessoal. Acho que quando eu postar uns minutinhos depois, ou bem depois, quando acabar de postar o vídeo, eu vou fazer já o trailer, porque já tem uma cena pronta, mas eu não vou mostrar agora, tá bom? E vocês devem estar se perguntando, nossa, mas ele fez um vídeo de vlog hoje? Eu não sei se um vídeo de vlog que eu postei hoje saiu, porque quando eu postei tava sem internet aqui na minha casa. E por isso demorou bastante pra postar, mas postou já. Eu acho, né? Então. Aí. Acho que... Ah, não é isso não. Nesse vídeo de vlog, eu falei... Que pra fazer mais personagens, precisava comprar um negócio chamado Pocket Shiba Deluxe no shopping, a loja, pra poder fazer mais 4 personagens. Porque eu queria fazer um Porco Frog, uma Penny Frog Parker, eu acho. Eu queria fazer um Frog Gamer Noir. Eu queria fazer a galera toda. Mas daí, pelo que eu entendi... É com dinheiro, não, é com dinheiro de verdade. Daí, comprando esse Pocket Chib Deluxe, a gente ganha mais... A gente ganha 2.000 gemas e a gente ganha mais 4 Quatchers Slot, Maxpad Props, Studio Mod e Remove Ads. É tipo uma coisinha VIP, entendeu? Então, só vai aparecer essa galerinha. Vocês vão estar se perguntando, mas peraí, cadê o Theo nessa história? Então, né... Como eu já fiz a galera toda que vai aparecer na série, quem sabe quando acabar essa série, eu desmonte alguém e faço o Theo pra fazer uma série só nossa. Então, pessoal, o nome desse joguinho aqui é Pocket Chib. São dos mesmos criadores do Gachaverso e do Gachalife. Eu não sei se dá pra ouvir aí no vídeo, mas tá uns barulhos de trovões, porque vai cair um temporal daqui a pouco aqui no lugar onde eu tô. Pessoal, hoje foi esse. Foi só pra apresentar a nova série. Lembrando que o nome é Frog Gamer no Frogverso. Então, eu acho que vai demorar bastante. Porque pra ficar mais legal a série, eu acho que vai fazer mais sentido assistir o filme. Pessoal, se você não vai assistir o filme, ou se é que você não foi ainda, porque eu acho que eu só vou começar a fazer a série quando eu for ver o filme. Faz mais sentido isso. Eu acho, né? Não sei. Alguns episódios vão ser nada a ver com o filme e alguns vão ser. Então, pessoal, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado da apresentação da nova série. Só mostrando os personagens de novo aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal. E...
Eu não tô conseguindo coletar gemas. Aí, consegui. Então, deixa o like, se inscreva no canal e divulga o vídeo pros seus amigos. Até a próxima.